E aí, família, tudo verde? Bom, gente, eu sei que vocês não gostam quando eu apareço aqui para trazer notícias ruins, mas infelizmente eu tenho que passar informações para vocês, né? Independente se é boa, se é ruim. Então fiquem comigo aí até o final para vocês entenderem. Vou deixar um recadinho muito rápido e eu já volto aqui dentro de 1 minuto pra gente passar essas informações do Palmeiras, belezinha? E aí, torcedor? Tá querendo ganhar uma graninha extra, mas não sabe por onde começar? Pera aí que eu vou te mostrar como conseguir tudo isso e ainda sem sair de casa. Você já conhece a Binomo? Como assim que você não conhece? A Binomo é uma plataforma de negociações online e funciona de uma maneira super simples e fácil. Se você acertar a tendência do gráfico, você vai ganhar mais de 90% em cima do valor investido. Bom, e ainda tem uma vantagem nisso tudo. Você não precisa sair depositando logo de cara. A Binomo, ela te dá uma conta demo para você testar e aprender a usar. E aí, depois de você ter aprendido tudo, de se sentir confiante, é só fazer o seu primeiro depósito e começar a investir. Mas não acho que parou por aí. Usando o cupom de desconto que tá aparecendo aí na tela e o link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição, o valor de depósito de vocês vai dobrar. Isso mesmo, gente. Se vocês depositarem 40, o valor dobra para 80. Ah, gente, não esqueçam de seguir o perfil oficial da Binomo lá no Instagram. Eu também vou deixar o link aqui tudo certinho. Assim vocês vão aprender muito mais, vão ganhar tanto dinheiro, mas tanto dinheiro que não vai caber aí nem no seu bolso. Tem acesso também ao suporte da Binomo baixando o aplicativo no seu celular e acompanhando todos os seus investimentos. Como eu disse, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. É só clicar e boa sorte. Então, já que você chegou até aqui, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação. Gente, o like é muito importante. Por favorzinho, deixa um like aí nesse vídeo. Vamos falar aqui sobre, né, o Palmeiras, o que tá acontecendo aí nos bastidores. Então vamos lá, torcida. Vamos começar falando sobre a péssima notícia pra mim, a notícia mais triste aqui, tá? Porque muita gente tava perguntando o prazo, né? Quando o Abel volta, a torcida até tava com um pouquinho de esperança dele poder já comandar o Palmeiras no sábado. Mas, gente, o que acontece? Por que que ele não pode? Porque no sábado, exatamente no sábado, é quando completa 10 dias que ele, né, foi testado positivo. E aí, gente, ele pode sim fazer o teste no sábado, mas ele só poderia voltar se caso o jogo do Palmeiras fosse no domingo, né? Então só no domingo ele poderia comandar o Palmeiras, porque segundo aí as regras, ele poderia um dia depois só. Então, um exemplo, se na sexta-feira desse os 10 dias e ele testasse negativo, aí no sábado ele poderia comandar o Palmeiras. Mas como só no sábado mesmo que vai dar os 10 dias, então infelizmente ele só vai comandar o Palmeiras aí na Libertadores, né? Vamos ver o que nos reserva, né? Até porque a outra notícia péssima é que não vão poder ser poupados muitos jogadores, no qual eu citei para vocês aqui, falei que a esperança era que eles pudessem poupar, né, o máximo de jogadores possíveis, porque terça-feira tem decisão. E para mim foi um dos fatores do qual o Palmeiras não conseguiu vencer fora de casa. Eu vi muitos jogadores cansados, principalmente o meio de campo do Palmeiras, um meio de campo bem assim, bem sonolento, bem estilo do que vinha sendo antes. Mas eu tenho certeza que é por conta da maratona de jogos. Também teve jogadores que estão voltando agora, né? E desse vírus aí. E quando volta, dizem que eles voltam um pouco mais cansados até pegar novamente ritmo de jogo. É no caso, gente, o Zé Rafael e o Lucas Lima estão suspensos. Então, já temos aí jogadores que vão desfalcar o Palmeiras e acredito que é que nem Danilo, que eu pensei que ele poderia poupar, o Scarpa e até mesmo o Veiga não poderão ser poupados por conta disso, né? Ele vai ter que dar um jeito aí de usar os meninos, justamente porque Lucas Lima, Zé Rafael, estão suspensos. E também tem Patrick de Paula, que tá se recuperando ainda da lesão e não voltou. Até acredito que uma das opções vai ser voltar o Gabriel Menino ali pro meio, voltar com o Marcos Rocha na lateral direita. Até acho também que na lateral esquerda, né, o Vinha talvez dê para poupar, porque tem o Esteves, tem o Mike, que não é lateral esquerdo mais, que o Abel vinha improvisando ele, né? Então ali talvez o Vinha dê para descansar. Na zaga também dá para descansar Gustavo Gomes. Ali na zaga é a posição que temos mais opções aí, né, pro auxiliar do Abel. Então fica mesmo restrito ali no meio e acredito que também
no ataque não vão ser muitos jogadores poupados. Mas aí o auxiliar pode estar optando até pelo Breno Lopes, né, no ataque. Vamos ver o time que vai entrar em campo, estou ansiosa para saber. Queria comentar rapidinho com vocês também sobre o que aconteceu aí nos bastidores, sobre o VAR, né, que foi divulgado os áudios, né, da arbitragem do jogo de Libertad e Palmeiras, no qual eu reclamei sim da arbitragem aqui no meu pós-jogo. Falei que deixaram lances ali cruciais, né, sem análise, principalmente jogador que merecia ter sido expulso, que no caso foi a agressão do Cáceres no Veiga, né, no qual ele dá um tapa na cabeça do Veiga. E o que deixa a gente indignada é porque justamente esse lance não foi citado. O que me assusta é que com tantas pessoas ali, né, para olhar o VAR, eles não viram, eles não notaram que o Veiga foi agredido sem a bola. Então, gente, assusta, porque assim como passou batido essa agressão, pode passar um outro lance, pior ainda, né, no qual um lance de perigo de gol, um lance de um pênalti, né, que pode dar a classificação pro Palmeiras, não só pro Palmeiras, mas para qualquer clube, né? Que o Palmeiras nunca teve respaldo de nada nos bastidores. Vocês sabem que a gente sempre brigou, lutou sozinhos, né? A gente sempre gritou aqui sozinho. A imprensa também caga para isso. Então eu juro para vocês que eu fiquei preocupada e o Palmeiras tá conversando aí com a Conmebol para não deixar que árbitros argentinos e eu lembro outro que foi citado que eles não querem que comandem Palmeiras e Libertad aqui no Allianz Parque, tá? Vamos ver aí qual vai ser o árbitro. E que não seja nem beneficiado, nem prejudicado, nem um time, nem um outro, né? Queria saber a opinião de vocês aí sobre todos os assuntos que eu falei aqui no canal hoje. Foi um vídeo rápido, né, para atualizar vocês aí sobre as últimas. Foi o único tempinho que eu tive para gravar. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado das informações. Não, ninguém gostou das informações, porque as informações hoje não foram boas. Mas espero que vocês tenham entendido, pelo menos. Então, deixa o comentário de vocês. Só reforçando rapidinho aqui que tá acontecendo maratona na Binomo, gente. Então, faça o máximo de negócios possíveis aí, tá? Lembrando que o trader que fizer mais negócios do dia 1 de dezembro ao dia 15 de janeiro e estiver negociando em uma conta demo vai ganhar 100 dólares. E o trader que mais fizer negócios em uma conta real vai ganhar de 2.500 dólares a 10 mil dólares. Então não percam tempo, gente. Negociem aí. Não esqueçam de seguir a Binomo também lá no Instagram, belezinha? Fico por aqui. Um beijo no coração de vocês. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. E avante, palestra!